Se você pensa que treinar espadas japonesas, única forma é o kendo, Bom, o Gekken, o Kenjutsu, o Rema são alternativas sensacionais. Você pode treinar com segurança com as espadas de metal, elas são para sparring, e crianças também são treinadas, é fenomenal. Treinar com espadas de metal é outra sensação. O Shinai é importante, é uma base, e novamente, Kendo é uma arte marcial muito interessante, muito boa, mas não é a única arte marcial de uso de espadas. Tem o Kundo também, coreano. Tem as artes marciais chinesas, as artes marciais europeias, como nós já falamos. Então é muito importante usar espadas de metal. É outra reação. Infelizmente, o Kendo já não faz mais uso dessas espadas. A esgrima olímpica, tal, também é muito boa, é um esporte excelente. Porém, tem as suas regras, está limitada às regras de competição. Lembrando, Gekken, Kenjutsu e Rema, quando são feitos como esporte, também tem regras para ter segurança dos praticantes. Porém, não são regras subjetivas, são regras objetivas. Encostou com a espada, cortou. Isso é muito importante. Infelizmente, o Kendo moderno perdeu essas questões. É muito comum vermos em Kendo moderno praticantes em tsubaseriai, né, em clinch com a espada, ficar um cortando o pescoço do outro e o juiz fica, né, nada valeu, né, numa luta real isso não acontece. Outra questão é o combate corpo a corpo. Quando necessário, você vai para o corpo a corpo. Agora, significa que não treinamos com armaduras, com shinai, treinamos com espadas de madeira, com shinai e com espadas de metal também. Também treinamos corte com espadas, treinamos outras espadas, que são as espadas ocidentais, tem muito vídeo aqui sobre isso também. E várias armas, lança, bastão, etc. Outros também lutas com armaduras tradicionais, que é outro tipo de coisa. Bogu, a armadura do Kendo não é uma armadura real, assim, ela não é para proteger exatamente você numa batalha, ela é para você fazer ponto. Fukurojinai, por exemplo, é muito importante também na prática. Ele vai permitir contato sem armadura, né? Que são espadas que são acolchoadas, né, para não machucar o praticante, e permite um contato com a luta sem armadura. Uma das diferenças do Gekken para o Kendo moderno é que a gente imagina que qualquer toque machuca, portanto, é dado meio ponto ou ponto completo pro oponente. O Ippon, quando você tem um corte pleno, e também as questões de se saber proteger. A espada não pode tocar o seu corpo. Não existe essa questão, não foi golpe válido. Arrancou um pedaço seu, acabou. O Tameshigiri é importantíssimo e feito principalmente sem pedestais nos níveis mais avançados. São técnicas milenares. Passado do Tsukimoto para nossa família, seu guardião.
o iaido moderno não faz mais uso dessas técnicas. Mitsuji Yoshimatsu Sensei, Tsukimoto Sensei, que foi meu mestre. Os grandes responsáveis por terem preservado esse caminho aqui no Brasil. E sua espada é guardada no nosso dojo até hoje. Eu, meu irmão e Tsukimoto Sensei no centro. Para os que se consideram guerreiros, quando em combate a superação do inimigo deve ser a única preocupação. Suprima todas as emoções e compaixão. Corte quem estiver no seu caminho, seja ele o Senhor Deus ou o próprio Buda. Essa é a verdade que reside na arte do guerreiro. Ouça. Obrigado, Zaymosa! 1本目, 2投技, 根岸 Shingoro. Aí, final do 1本目. Recuar. Aí. Aí, 1, 2, 3. É, ó. Então, o ponto, ó. Terrível, né? Então, ó, vou mostrar aqui qual dedo eu tô apertando. Vou virar, ó. Com esse aqui, ó. Dedo dobrado? É. Aí, ó. Ponto, né? Aqui. O braço chega a pular, né? Muita dor, né? E esse ponto aqui, ó, é o controle, ó. Yonkajo? Que é, não, tudo Ikajo aí. Ikajo. Não, chama-se Udenobashi. Ah. Ou Nobasu. Que a gente usa no Kendo Kata, né? No Kodachi. Na época do Gekiken, né? Do Teikoku Kendo antigo, isso era assim como eu tô demonstrando. Se pegava realmente no ponto e mobilizava o oponente com a espada e ele não tinha sequer ação para tentar contra-atacar, você mesmo com a espada curta. Hoje é simbólico isso, né? Mas no nosso dojo não, se permanece a técnica porque temos o conhecimento do antigo Aikido Jitsu. Então, ele é suficiente para imobilizar o ombro, katawaza, né? Ai. Ok? E se eu travo esse sistema, eu travo esse, e aí o próximo, esse. E aí a última trava vai lá embaixo, então você vai perdendo a articulação. Ok? Lembrando, aqui a gente está fazendo o Renshu, né? É cavalheiro, né? Na luta não tem essa, você entra arrebentando o cara e acabou, né? Você não vai ficar procurando o jeito mais bonito de encaixar a técnica. Esperamos que tenha gostado, venha para Figan, venha treinar conosco, venha para o Koryu Dojo. Venha para os nossos dojos aqui no Brasil. E se você quer ter uma outra experiência com espada, bom, o lugar é com a gente. Domo arigatou gozaimashita. Curte, compartilhe, comente. Os